No final de semana, durante a operação de carnaval, a Polícia Militar realizou duas prisões em flagrante por tráfico de drogas e cumpriu também um mandado de prisão. Olá, Rude, boa noite a você, boa noite a toda a audiência do Pulseira de Prata. Durante esses três dias que a polícia fez a fiscalização da Operação de Carnaval 2022, três prisões, como você disse, foram efetuadas. A primeira, no dia 25, que foi o primeiro dia que iniciou essa fiscalização mais intensa aqui no município, a polícia encontrou um homem de 26 anos, ali no bairro Jardim Carioca, com 28 gramas de maconha. Foi pego em flagrante, recebeu voz de prisão e encaminhado para a delegacia. Já no dia 26 de fevereiro, duas prisões aconteceram. Lá no bairro Santa Luzia, a polícia, por volta de 9h30 da noite, encontrou um homem com mandado de prisão expedido contra ele, um homem de 32 anos. O mandado havia sido expedido no dia 21 de novembro do ano passado. Ele recebeu voz de prisão também e foi encaminhado para a delegacia. No mesmo dia, um pouquinho mais tarde, já pela madrugada, lá no residencial Orestinho, a polícia encontrou um homem de 22 anos, um jovem, melhor dizendo, que tentou fugir. Ele estava em uma bicicleta elétrica e apresentou nervosismo quando viu a viatura dos policiais. Mas os policiais o alcançaram, ele estava acompanhado, mas a pessoa que estava com ele não tinha nada, não foi encontrado nada com ele. Porém, já no bolso de sua bermuda, a polícia encontrou 6 trouxinhas de cocaína. E por isso, ele também recebeu voz de prisão e foi encaminhado para a delegacia.